Isso. São os 6 e pouco de aposentadoria, mais os 20 que a minha mulher recebia, que passou para 30, mas ela não recebeu nenhum de 30 porque morreu antes. Uhum. Mais ou menos, então, 26 mil, é isso? Não, pode dar 30 mil. 30 mil reais mesmo. Tem mais porque tem doação para meus filhos. Uhum. É porque eu não tenho... Não, mas o senhor, pessoalmente, só quero saber isso. Eu poderia chegar a quanto? 50 mil? Tá, 50 mil reais mensais. Eu não sei, eu tô tentando chutar aqui, doutor. Tá, aproximadamente... Eu posso depois mandar por escrito, sabe, o que... Tá, é porque é importante, porque o juiz precisa fixar... O rendimento fixo que eu recebo todo mês é esse, são 6 e pouco da anistia, e era 20, agora passou para 30. 26 mil, a então. A empresa Lios que paga. Tá, 26 mil reais. Depois o advogado manda para o senhor aí o total do rendimento das doações. Tá bom. Estado civil viúvo, tá? 4 nenhum menor de idade. Tá. É... Grau de instrução do senhor? Grau de instrução? Um curso primário e um curso técnico. Tá. Curso primário e curso técnico. Me dê uma caneta aí, Caio, por favor. Pode gravar, Caio. Senhor Vicinácio, eu vou pedir então o senhor para responder agora as perguntas no microfone, porque a partir desse momento a audiência vai ser gravada, tá? Eu vou avisar ele agora. Vou falar da acusação e vou avisar. Tá? Tá pronto, cara? Tá. É, senhor Luiz Inácio, esse momento é o momento do seu interrogatório, tá? A lei lhe garante o benefício de ficar em silêncio em todas as perguntas que eu lhe fizer, as perguntas feitas pelo membro do Ministério Público, pela defesa dos denunciados, inclusive até pela sua própria defesa, tá? Existem duas denúncias aqui nessa ação penal, envolvendo Delcídio do Amaral Gomes, André Santos Esteves, Edson de Siqueira Ribeiro Filho, Diogo Ferreira Rodrigues, Luiz Inácio Lula da Silva, o senhor, José Carlos Costa Bunlai e Maurício Barros Bunlai, tá? E em síntese, a denúncia fala que, da existência de uma organização criminosa, tá? Pelo menos do dia 1º de fevereiro de 2015 até 20 de novembro de 2015. E a denúncia narra que todos esses denunciados teriam se esforçado para evitar ou para menos modular e conseguiram retardar a celebração de um acordo de colaboração premiada entre o Ministério Público Federal e Nestor Severo. Tá? Depois a denúncia narra que um crime de patrocínio infiel, tá? Cometido pelos denunciados também, e de exploração de prestígio. Tá? Bom, o senhor tem conhecimento desses fatos, tá? Né? Eu lhe pergunto, esses fatos que são descritos na denúncia são verdadeiros, falsos? Eu queria que o senhor fizesse uma explanação cronológica do que aconteceu envolvendo a sua pessoa. Os dados são falsos. Eu queria aproveitar a oportunidade, doutor Ricardo, para dizer ao senhor que eu faço política desde os 23 anos de idade. Comecei em 1968 pelo movimento sindical. Depois fizemos as greves mais importantes desse país, depois do regime militar. Depois resolvemos que o sindicato já era muito limitado para a luta democrática desse país, resolvemos criar um partido político. Participei da criação do mais importante partido político de esquerda da América Latina, partido que fez a maior política de inclusão social na história desse país, partido que fez a maior política de combate à corrupção na história desse país. Se nós analisarmos o que aconteceu de 2003 até até dezembro de 2014, a gente vai perceber que o Ministério Público, a Polícia Federal, a Controladoria Geral da República nunca tiveram, e a Controladoria nunca tiveram tanto apoio
e tantas mudanças legislativas para melhorar a eficácia do combate à corrupção como nós fizemos. E há mais ou menos 3 anos, doutor, eu tenho sido vítima de uma, eu diria quase que de um massacre. Ou seja, eu acho que todos aqui têm dimensão do que é um cidadão que foi presidente da República, que foi considerado o mais importante presidente da história desse país, que saiu com 87% de aprovação de bom e ordem, que fez com que o Brasil fosse respeitado no mundo inteiro e virasse protagonista internacional. De repente é pego de surpresa por manchete de jornais, por notícias na televisão, todo dia, todo santo dia, no café da manhã, no almoço e na janta, alguém insinuando, tal empresário vai prestar uma delação e vai acusar o Lula, tal deputado vai prestar uma delação e vai acusar o Lula, agora vão prender fulano, agora vão pegar o Lula, agora vão pegar fulano e vai prender o Lula, prenderam o Odebrecht, vai delatar o Lula, prenderam o Aoete, vai delatar o Lula, prenderam o Bulai, vai delatar o Lula, prenderam o Delfídio, vai delatar o Lula, prenderam o Papa, vão delatar o Lula. Eu esperando pacientemente. Por isso eu estou muito, muito orgulhoso e prazeroso de estar aqui para poder, na frente de um juiz imparcial, contar a versão deste fato. Primeiro, me ofende profundamente a insinuação de que o PT é uma organização criminosa. Me ofende profundamente, porque é o mais importante partido criado nesse país, criado pelos trabalhadores, dirigido pelos trabalhadores, e que fez nesse país o que ninguém nunca fez. E combater a corrupção não é virtude, é uma obrigação moral e ética. E isso eu aprendi com uma mulher que nasceu e morreu analfabeta. Segundo, esse partido conseguiu fazer com que as instituições fossem fortalecidas. O Ministério Público tinha um apelido de engavetador. No meu governo, pela minha vocação sindical, eu fazia questão de fortalecer a corporação e indicar o representado pela instituição. A Polícia Federal, quantos processos eram engavetados? Quantas pastas sumiram nesse país? No meu governo, a Polícia Federal tinha que fiscalizar, tinha que investigar, teve dinheiro para investimento em inteligência e os delegados sabem como é que eles foram valorizados. E eu dizia, só tem um jeito de ninguém ser pego nesse país, é ser honesto, é não fazer nada errado. Pois bem, a Controladoria Geral da República não existia. Era uma peça de ficção quando eu cheguei no governo. Eu coloquei primeiro o ministro Valdir Pires, ex-governador da Bahia, depois eu coloquei um juiz, o nosso amigo Jorge Age, que quem conhece sabe que não brinca em serviço. E ele sabe que a ordem que ele receberam é o seguinte, olha, tem que controlar e tem que fazer com que as pessoas saibam que honestidade não é mérito, é obrigação. Pois bem, e agora eu estou nessa... Você sabe o que é levantar todo dia, sabe, achando que a imprensa está na porta de casa porque eu vou ser preso? Ah, porque não sei quem delatou, Lula vai ser preso. Porque não sei quem delatou, Lula vai ser preso. E eu tenho dito, eu duvido, antes, durante e depois, os que estão presos e os que vão ser presos, que tenha um empresário ou um político que tenha a coragem de dizer que um dia me deu 10 reais. Ou que tenha a coragem de dizer que um dia o Lula pediu 5 centavos para ele. E não faço isso porque sou melhor do que os outros, não. Eu faço isso porque quem chegou à presidência da República, como eu cheguei, depois de perder 3 eleições, não tinha o direito de errar. Fiquei 8 anos no meu mandato, doutor, 8 anos, sem ir num jantar, sem ir num aniversário, sem ir num casamento, exatamente para não dar pretexto de aparecer aqueles que vão tomar uma champanhe e vêm pedir um favor. E vem tirar fotografia com o celular para depois explorar essa fotografia. Eu fico orgulhoso de estar prestando depoimento e chateado por uma ilação feita nesse processo contra mim pelo senador Delfídio. Portanto, eu queria lhe dizer que eu estou aqui para responder toda e qualquer pergunta. Se tem um brasileiro nesse momento que quer a verdade e deseja a verdade nesse país, sou eu. Portanto, estou à inteira disposição, tá, para responder tudo e a todos do jeito que vocês perguntarem. Tá. Adentrando então na peça acusatória, senhor Luiz Inácio,
A denúncia narra aqui sete fatos. Diz aqui que no dia 8 do 4 de 2015, o senhor reuniu-se com o Delcídio Amaral no Instituto Lula, em São Paulo, e o senhor teria exortado a Delcídio a adoção de medidas para a compra do silêncio de Nestor Severo, de forma a que este, o Nestor, não celebrasse o acordo de colaboração premiada com o Ministério Público Federal. Vamos por fatos, que eu acho que fica mais fácil, a gente faz o encadeamento temporal aqui da denúncia. Esse fato existiu, Delcídio foi lá, pediu para o senhor teria pedido a ele para que ele intervisse e pudesse pelo menos ocultar fatos que pudesse relacionar o senhor José Carlos Bunlai. E ele diz mais, diz até que o senhor também teria pedido a ele, porque o senhor também teria envolvimento aqui com negócios escusos na Petrobras. Doutor, só tem um brasileiro que poderia ter medo de um depoimento do Severo, pela relação que tinha com ele, que é o Delcídio. Eu não tinha relação com o Severo. Portanto, eu não tive nenhuma preocupação com o depoimento de nenhum empresário, de nenhum diretor da Petrobras, porque não tem essa relação com eles. Portanto, o Delcy contou uma inverdade nesse processo. Essa reunião existiu? Deve ter tido muitas reuniões com o Delcídio. Ele era senador da República, era líder do governo, nós conversamos muitas vezes em São Paulo e em Brasília. E com outros deputados. Lá no Instituto Lula. Várias vezes o Delcídio esteve lá. Uhum. Várias vezes. Uhum. Ok. Eu iria perguntar por fatos aqui, mas assim, pelo que o senhor está falando, senhor, ele esteve lá, o senhor admite que conversou com ele, mas não houve essa conversa para adoção de medidas, o senhor teria pedido para ele, porque o senhor, José Carlos Bunlai é amigo do senhor. Doutor Ricardo, deixa eu dizer uma coisa. Eu não tem nenhuma razão para ter qualquer problema com o depoimento do Severo. Mas nenhuma razão. Não o conheço, não tive convivência com ele. Portanto, o depoimento do Severo era um problema para o Delcídio e não para mim, que teve uma convivência com ele ainda no governo anterior, antes do meu governo, quando foi diretor de óleo e gás da Petrobras. Não foi comigo. Tá, não surgiu essa conversa, não, então. Conversa. Não surgiu. Não se tocou. Se o senhor falar da Lava Jato? Doutor, da Lava Jato, hoje no Brasil, a gente fala no café, no almoço, isso, na janta e ainda depois da novela. Mas não Porque se... só passa isso na televisão. Mas não se tocou no, não no nome tocou, do Severo. Não tocou, não. E muito menos no nome do Bunlai. Sabe, de que foi pedido coisa pro Bunlai? É um absurdo. É um absurdo. Eu não sei o que o Delcídio esperou fazer com isso. Certamente, depois de preso alguns dias, as pessoas começam a encontrar um jeito de sair da cadeia e resolve jogar a culpa em cima dos outros. Como é que o senhor reagiu quando ele foi preso? Eu tive uma reação que eu sei que ele não gostou. Quando ele citou que o juiz da primeira corte do Superior Tribunal, ele tinha conversado com ele, eu disse, esse cara é um imbecil, né? Porque mas nem na morte você citaria se você teve ou não uma conversa com a Suprema Corte, teve um processo. Foi essa reação que eu tive e ele me parece que não gostou da minha reação. Eu fiquei sabendo pela boca de algum advogado que ele ficou muito chateado porque eu disse que ele era um imbecil. Uhum. Eu não quis ofendê-lo, apenas achei que a atitude foi equivocada. Uhum. Tá, eu tenho mais alguns questionamentos, mas depois eu faço na medida que os temas forem agitados aqui pelas partes, tá? O Ministério Público tem perguntas, doutor? Bom dia. Acabei não vendo a sua chegada, mas não revelo. Em nenhuma dessas reuniões o Delcídio comentou sobre o receio que ele teria sobre as delações do Severo? Não, ele não comentou, mas era sabido por todo mundo que acompanha todo esse processo da relação histórica do Delcídio com o Severo. Tem até um livro publicado por uma jornalista da revista Veja que mostra claramente a relação do Delcídio com o Severo. Era muito antiga, sabe? No governo passado, no governo anterior ao meu, porque ele chegou, acho que até ser ministro interino de Minas e Energia.
senhor acredita que a referência ao seu nome tenha sido útil para o Delcídio conseguir a delação premiada? Olha, por tudo que eu vejo todo dia na imprensa, eu acho que tem alguém instigando a falar meu nome. Eu fico sabendo de notícia, não sei se é verdade, nos blogs, nos colunistas, de que todo dia alguém vai para cá depoimento e fala o nome do Lula, cita o nome do Lula, cita o nome do Lula. Eu canso de ouvir isso todo santo dia. Sabe? É bem possível que eu vi uma entrevista dele na Globo News que parecia que tinha recebido o prêmio Nobel da delação. A disfarçatez, sabe? Como ele estava se desenvolvendo, eu fui no Roda Viva. Ou seja, depois que fazem a bobagem que fez, se é que fez, ele teria que jogar nas costas de alguém. Primeiro, sabe, a minha relação com o Decide era uma relação institucional. E ele sabe disso. Voltando um pouco, o senhor poderia explicar a sua relação com o Bunlai? Veja, eu conheci o Bunlai na campanha de 2000. O PT governava o estado do Mato Grosso do Sul. E eu precisava fazer uma gravação para um programa de televisão da campanha para falar com o setor do agronegócio. E aí o governador do PT disse que tinha um amigo lá e me levou na fazenda dele, me parece que em Miranda. E eu fui nessa fazenda, uma boa fazenda. Até depois eu fui pescar nessa fazenda, fiquei 4 dias no Rio Miranda, não peguei nenhum peixe. Mas gravei um programa, que foi um programa de sucesso. Depois eu ganhei as eleições e depois estabeleci uma relação com o Zé Carlos Bunlai. Qual o conhecimento ou participação que o senhor teve na questão do empréstimo do Banco Chaim ao PT que teria sido feito com a intermediação do Bunlai? Eu não, já disse isso, eu não tenho nenhum... Fiquei sabendo de que o Bunlai tinha feito empréstimo pela imprensa. O senhor teve conhecimento de que para quitar esse empréstimo, houve a contratação pela Petrobras da empresa Chaim Engenharia na questão do... Fiquei sabendo também pela imprensa, e me parece que numa pergunta que o Ministério Público já me fez. Após esses fatos, houve a saída do Cerveró do posto da diretoria da Petrobras. Há uma informação na denúncia relativa a divisões de indicações por partido de diretorias na Petrobras. Diretoria de abastecimento seria normalmente indicada pelo PP, diretoria de serviços pelo PT, diretoria internacional pelo PMDB. O senhor tem conhecimento disso? Veja, deixa doutor Ivan dizer uma coisa que me parece que está virando costumeiro isso no depoimento, que é a falta de compreensão do que significa um governo de coalizão em qualquer parte do mundo. E parece que tem pessoas com dificuldade de compreender isso. Aliás, no depoimento do presidente Fernando Henrique Cardoso, ele foi muito bem ao explicar o que é um governo de coalizão. Quando você ganha uma eleição no regime presidencialista de coalizão, você tem que montar o governo. Você precisa construir uma maioria no Congresso Nacional para você poder montar o governo. E você não monta a maioria com quem você quer. Porque se você pudesse, você pegaria só suplente que não foi eleito. Mas como o suplente não vota, você tem que fazer o acordo com quem é eleito, com quem tem mandato. E obviamente que você pode fazer um acordo programático, e nesse acordo programático você pode fazer um acordo de participação no governo. Então os partidos que compõem a base do governo participam do governo, indicam ministros, indicam cargos. Todas as pessoas indicadas são pessoas com mais de 30 anos da Petrobras. Eu já disse no depoimento, sabe, que vocês vão ter que ouvir muita gente, o Conselho Fiscal da Petrobras, o Conselho de Administração da Petrobras, sabe, para saber se havia denúncia de corrupção. Porque quando nós indicamos as pessoas e quando os partidos indicam, ou seja, se aparecer alguma denúncia de corrupção e aparecer no GSI, essa pessoa não é indicada. Porque qual é o critério? O partido tem um ministro, o partido tem uma bancada. Essa bancada conversa com o ministro. Se indicar um nome qualquer, esse nome vai para a Casa Civil, da Casa Civil passa para o GSI, que é o gabinete institucional, faz um levantamento, eu não sei aonde, sabe? E se não tiver nenhuma denúncia, essa pessoa é mandada para o Conselho de Administração e o Conselho de Administração indica.
Não é o presidente da República que indica, é o Conselho de Administração. É assim que funciona em qualquer lugar do mundo. Ex-presidente, mas só uma questão relativa a isso. Existe um vídeo no YouTube em que o senhor está inaugurando uma plataforma que o senhor realmente fala que no seu governo a Petrobras se tornou mais transparente e que o senhor participava mais das decisões da Petrobras. É de uma plataforma em Angra dos Reis, isso foi em 2010. Então, deixa, doutor. E aí eu estou lhe perguntando para o senhor explicar. O senhor se lembra desse discurso? Eu sei que é muita coisa, mas eu estou até com um vídeo aqui e eu queria lhe perguntar isso. Senão a gente pode até passar. É que a imprensa dizia que eu vivia fazendo assembleia. Eu fui o presidente que certamente mais visitei a Petrobras. Eu fui o presidente que decidi no governo com a Petrobras de que era importante que a gente recuperasse o poder de construção de plataforma da Petrobras para a gente não importar da Coreia ou da China, que era preciso criar uma indústria petrolífera forte no Brasil. Por isso é que nós aprovamos a lei de conteúdo nacional. 65% de tudo que fosse construído de plataforma sonda teria que ser feita no Brasil, para a gente ter uma política industrial, para a gente definir uma política de engenharia, de ciência e tecnologia, porque o Brasil é um país grande, o Brasil não pode ser um serviçal, o país não é uma republiqueta. Este país poderia produzir e atender toda a América Latina e atender toda a África que margeia o rio chamado Atlântico. Lamentavelmente. Não, mas a pergunta é o seguinte, é porque o senhor falou que realmente no seu governo se participava, o senhor participava mais as decisões. Eu não participava, deixa eu falar. Mais as decisões. Se o senhor quiser, a gente pode até ter um vídeo e eu trouxe aqui aí para o senhor explicar. E Delcy também havia falado isso, que depois do mensalão, o governo federal, a presidência da República, participava mais na Petrobras. Isso ele falou. Deixa eu lhe falar uma coisa, o papel do governo, o governo participa na Petrobras através do Conselho da Petrobras. O Conselho da Petrobras tem vários ministros, tem a ministra de Minas e Energia. Tá? Eu, durante todo o tempo da Petrobras, eu só participei de uma reunião de definição da política estratégica da Petrobras. A discussão de investimento para os próximos 20 anos. Se a gente ia recuperar a indústria naval, se a gente ia recuperar a indústria de sonda, de plataforma, se a gente ia discutir, sabe, exportar, se a gente ia fazer a lei de partilha, se a gente ia fazer com que o petróleo voltasse a ser do povo brasileiro, como nós conseguimos fazer. Nessas decisões estratégicas eu participei de uma reunião. Tá, mas de cargo você, então não. De cargo não. Porque tem o Fernando Soares que fala que o senhor realmente definia também não, essas questões. Não definia cargo. Querido. Quando havia briga no PMDB, ou que, não, que, não, não. Quem decidia, se não se decidir, era o senhor que realmente... Deixa eu lhe dizer uma coisa para o senhor. O presidente não indica cargo na Petrobras. O presidente recomenda ao Conselho da Petrobras a indicação de tal pessoa indicada por tal partido político a partir da capacidade técnica das pessoas. É assim que funcionava no governo anterior, é assim que funcionava certamente no governo militar, é assim que deve funcionar hoje. É assim que deve funcionar hoje. Porque a Petrobras é uma empresa de engenharia muito poderosa e você não pode ficar colocando gente que não tem expertise para fazer determinadas coisas. Tá. Mas a expressão foi essa aqui, eu anotei. A gente sabe o que acontece lá dentro. O senhor quer rever o discurso? Eu não preciso rever, não. Tá. Assim, porque isso me chamou a atenção. A gente sabe, quer dizer, antigamente era uma caixa preta, foi esse o contexto. E agora a gente sabe o que acontece lá dentro. Quais foram os mecanismos que o senhor tomou, então, para que a Petrobras realmente ficasse mais transparente? A fazer com que o Conselho acompanhasse mais as decisões. Porque como a Petrobras é muito grande, entre uma decisão do Conselho da Petrobras, uma aprovação da diretoria e os acontecimentos nas engenharias da Petrobras, são milhares de pessoas que participam daquilo. Uhum. É por isso que um dia um presidente chegou a falar que ele é uma caixa preta que ninguém sabe. Então vamos tentar saber, sabe? Fazendo com que as coisas funcionem mais democraticamente. Por exemplo, quando nós descobrimos o pré-sal, nós tivemos uma decisão estratégica do que fazer com o petróleo. O petróleo não é das empresas estrangeiras que vêm aqui comprar gás e óleo, não. O petróleo é nosso. Então eles vão ter que pagar para o governo. É por isso que nós aprovamos 75% do ROT para a educação. É por isso que nós aprovamos a partilha, que é o que incomodou muita gente no mundo, o que incomodou as grandes petroleiras. É esse país
que tinha complexo de vira-lata, virar dono do seu nariz. Ok. Eu sei que se incomodou muita gente. Incomodou muita gente no mundo inteiro. Sabe, agora eles estão tentando desmontar. Porque um país que não se respeita, um país que não tem soberania, um país que não tem empresas de porte extraordinário como a Petrobras e vende tudo, sabe, sinceramente, não é um país. Ok. Doutor Ivan, só porque o senhor tocou no tema, eu quis aproveitar, tá? Mas pode continuar. Pode prosseguir. A pergunta é relativa à diretoria internacional, que ela foi ocupada pelo Cerveró e depois pelo Zelada. Ambos foram indicações do PMDB ou o Cerveró foi indicação do PT e o Zelada... Não, eu já tive a oportunidade de dizer isso. Isso foi indicação do PMDB. Ambos? Não sei se de todo o PMDB ou da bancada do PMDB de Minas Gerais, que foi indicado o Zelada para diretor internacional da Petrobras. O critério é o mesmo, o Zelada foi indicado, passa na Casa Civil, passa no GSI e é mandado ao Conselho da Petrobras, que decide. Não, perfeito. Mas e o Cerveró, ele tinha sido indicado anteriormente pelo PT ou pelo PMDB. Pelo PMDB pelo também. PMDB. Eu acho, eu falo quase com certeza absoluta pelo PMDB. É o que diz a... Eu falo quase que com certeza absoluta. A pergunta é o seguinte, com a troca pelo Zelada... A saída do Cerveró desse posto de diretoria, ele acabou sendo indicado para a BR Distribuidora. No próprio depoimento do Cerveró, ele afirma que isso teria sido como um reconhecimento pelo papel que ele prestou no auxílio da contratação da Chaim pela Petrobras, na questão do navio Sonda. Me parece que ele não diz isso exatamente. E parece que ele utiliza a palavra acha que foi isso. É diferente dizer que ele disse. Ou seja, ele acha que foi isso. Deixa eu lhe falar uma coisa. Eu não conheço o Cerveró, conheço agora que ele ficou famoso, tá? Quando eu vi o Cerveró, eu vi a en passant em reuniões coletivas. Portanto, eu não tinha nenhum interesse de tirá-lo e nenhum interesse de colocá-lo. Nenhum interesse. Para mim, se uma força política que compunha o governo indicasse ele ou outra pessoa e tecnicamente ele fosse reconhecido pelo conselho da empresa que o indicou, para mim estava perfeito. E veja, durante todo esse período, não houve uma única denúncia contra nenhum deles. A denúncia começou a acontecer porque o juiz Moro começou a fazer escuta durante 8 anos num bandido chamado Rousseff, e aí então, em 8 anos, dá para pegar alguma coisa. Pegou esse negócio. O senhor tem conhecimento de quem teria feito a indicação do nome do Cerveró para a BR Distribuidora? Se foi algum partido? Eu não sei se foi um partido ou se foi através do Zé Eduardo Dutra, que devia ter relação com o Cerveró, porque ele tinha sido presidente da Petrobras. Ele deixou de ser presidente da Petrobras e foi ser presidente da BR. E ele pode ter chamado o Cerveró, ou o mesmo partido que tinha indicado o Cerveró e depois tirou o Cerveró, pode ter pedido para ele ir para lá. Eu suponho que seja isso. Ok. O senhor conversava com certa frequência com Bunlai por telefone, dentro dessa relação de amizade? Não era meu amigo. Conversava com ele. Com que frequência, senhor? Não sei, querido. Sabe, ultimamente o Bunlai andava com doença nos olhos, achando que ia ficar cego. Estava passando muito tempo em Miami para se tratar. Depois estava se tratando de um câncer. Sabe, eu sei que ele não andava bem nos últimos tempos, com problema de doença. Porque a denúncia cita algumas ligações de um telefone que pertenceria ao Instituto Lula. O senhor utilizava esse telefone do Instituto Lula para conversar com o Bulai também? Ou normalmente usava, só mas seu qual celular? É o crime do Bulai ligar para mim? Não, eu estou tentando esclarecer Os fatos, presidente. Eu ligado, eu conversava com o Bulai, tinha um profundo respeito pelo Bulai, um profundo respeito. O Bulai sabe perfeitamente bem que a relação que ele tinha comigo não permitia que discutisse qualquer negócio, porque eu não levo para casa ninguém para discutir negócio. O negócio eu discutia no palácio. Mas o senhor sabe se ele utilizava o nome do senhor? Porque o Salim Chaim e o Fernando Chaim confirmam que José Carlos Mulai disse que Luiz Inácio Lula da Silva interveio na contratação da Chaim pela Petrobras. Está descrito na peça do Ministério Público. Doutor, se o senhor soubesse quanta gente usa o meu nome em vão, de vez em quando, eu fico pensando para as pessoas lerem a Bíblia
para não usar tanto meu nome, João. Tem gente que faz campanha financeira em meu nome. Tem gente que é candidato em meu nome. Tem gente que faz panfleto dizendo que eu estou apoiando. Tem gente que coloca a fotografia minha dizendo que eu estou apoiando ele. Sabe, não tem como fazer isso. Se alguém falou, sabe, se alguém falou, somente o Zé Carlos Bulai pode provar isso ou o Chaí na frente dele. Uhum. Eu duvido que o Zé Carlos Bulai ou algum outro empresário, ou algum outro empresário, desses que já prestaram depoimento, diga que um dia eu chamei ele para conversar sobre tal coisa, sobre qualquer coisa. Sabe por quê, doutor? Porque eu tinha noção de que o único jeito de eu governar esse país dignamente era não permitir qualquer promiscuidade na minha relação com os agentes empresariais ou os agentes políticos. Desculpa, a afirmação seria que o senhor estaria abençoando o negócio da Chaim pela Petrobras. O senhor não... Nem abençoando, nem amaldiçoando, porque eu não sabia. Okay. Sem mais perguntas, excelência. A defesa, então, a sua defesa vai ser a última a perguntar. Vamos lá, sua defesa de Delcídio Amaral. O doutor vai ter que, alguém vai ter que sair para ele perguntar, tá? Da mesa para que. Bom dia. Bom dia. O senhor já mencionou que, de sua parte, não haveria nenhum receio na delação de Nestor Cerveró. A indagação que eu faço é se, da parte de Bunlai, seu amigo, se ele lhe confidenciou algum receio da delação do Cerveró. Nunca. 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 Ele mencionou se conhecia o Cerveró. Quem, o Bunlai? O Bunlai. Não, nunca falou comigo do Cerveró. Nunca? Nunca falou comigo do Cerveró. Nem tampouco o senhor soube se com, ele... Quem falava comigo do Cerveró era o Delcídio. Uhum. Que era amigo do Cerveró. Amigo do filho do Cerveró. Perfeito. O senhor tem conhecimento se a delação do Nestor Cerveró foi utilizada como um dos fundamentos para a condenação do senhor Bunlai? Não tenho. Não tenho conhecimento. Não tenho. Tá certo. Eram só essas as indagações. Excelência, muito obrigado. Obrigado, senhor ex-presidente. A defesa de André Esteves tem questionamentos? Não tem, mas ele é. Não tem? A defesa de Edson Siqueira Ribeiro Filho. Defesa de Diogo Ferreira Rodrigues. A defesa de José Carlos Bunlai. Tem algumas perguntas. Pode fazer. Bom dia, presidente. Presidente, o senhor disse que a sua relação com o senador Delcídio era institucional. Mas o senhor sabe qual era a relação do senador Delcídio com o José Carlos Bunlai? Eles tinham alguma amizade? Eles tinham alguma proximidade? Veja, a impressão que eu tenho era que era muito pequena a relação dos dois. E parece que o José Carlos Bunlai não tinha muita relação com o Delcídio. E com a sua mulher, dona Marisa, qual era a relação do José Carlos Bunlai? Eles tinham amizade? A mesma que comigo. O aniversário da sua ex-mulher. Quando quando ela fazia aniversário? Ele ia no aniversário da minha mulher. Mas o dia do aniversário dela? Dia 7 de abril. O senhor sabe se ele fez alguma ligação para ela no aniversário dela? Eu sei que a ligação do dia 7, eu já fiquei sabendo da ligação do dia 7. É o mínimo que eu esperava dele, é que ele ligasse para ela para dar os parabéns. É só isso, obrigado. Tem alguma pergunta? Tá. A defesa de Maurício Bunlai. Sem questionamentos. A defesa de Luiz Inácio Lula da Silva. Sem pergunta, excelência. Tá, só mais uma questão, sobre Luiz Inácio. A denúncia sempre fala do Instituto Lula. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho a finalidade do Instituto Lula. Eu tirei pelo site a missão, me parece que o senhor desenvolve projetos na África também, né, com finalidade de erradicação da extrema pobreza, da fome, acesso à educação, promoção da igualdade, mas também é um local que o senhor também chama as pessoas para discutir política. Delcídio falou que o senhor o convidou para ir lá quando era líder do governo. Explique para mim o Instituto Doutor Lula. Ricardo,
Eu não sei se você sabe, a Receita Federal fez uma devassa no Instituto para saber se ele está cumprindo com a sua obrigação institucional. Veja, eu quando deixei a presidência da República, eu falo isso apenas com o objetivo de explicar. Muita gente pode achar que eu sou arrogante ou sou petulante. O doutor Ivan, no primeiro depoimento, eu disse isso para ele. Mas ou seja, isso é crime, viu? Quando eu deixei a presidência da República, por conta do povo brasileiro, eu tinha sido presidente, quase que o presidente mais importante do mundo nos 10 primeiros anos do século XXI. Este país virou protagonista internacional. Este país passou a participar do G8, coisa que nunca participava. Este país ajudou a construir o G20. Este país participava do BRICS com muita importância. Esse país participava do IBAS entre Brasil, África do Sul e Índia. Esse Brasil criou a Unasul, criou a CELAC, onde pela primeira vez a gente fazia uma reunião da América Latina sem participação dos Estados americanos. Esse país não deixou a ALC entrar aqui. Esse país criou o Conselho Nacional de Defesa para se contrapor à quarta frota americana, depois que nós construímos o pré-sal, que eles reinauguraram a quarta frota. Nós criamos o Conselho de Defesa. Então, nós fizemos a maior política de inclusão social da história desse país. 36 milhões de pessoas saíram da extrema pobreza e 40 milhões ascenderam à classe média. Isso é uma Argentina, isso é uma Colômbia. A bancarização do povo pobre foi com 70 milhões de pessoas entraram no sistema financeiro. É uma Colômbia e uma Argentina junto. Tudo isso em 12 anos. Olha, eu saí da presidência e eu queria fazer com que a América Latina e a África adotassem as políticas públicas que nós adotamos no Brasil. O programa Luz para Todos. O programa PA, que era a compra de alimento para o pequeno produtor. O Minha Casa Minha Vida. O Bolsa Família. O aumento do salário mínimo. Durante 12 anos, todos os funcionários públicos tiveram aumento nesse país. Houve reajuste de carreira, houve aumento do salário mínimo. Aumentamos as exportações, aumentamos o mercado interno. Numa demonstração de que o pobre não era problema, o pobre era a solução. Então, eu gostava de ir para a África para dizer para os presidentes. Uma vez até fiquei com medo de Angola, porque eu, depois da minha palestra, eu me dei conta da quantidade de general que tinha lá dentro. E eu falei o seguinte: é preciso diminuir o dinheiro das Forças Armadas e colocar dinheiro para os pobres. Porque o pobre não entra no orçamento. O Poder Judiciário entra, quer ter poder de pressão. Os sindicatos organizados entram. Sabe? Todo mundo entra, o pobre não entra. O pobre está lá, desgraçado, abandonado, ninguém olha por ele. Agora, coloque ele no orçamento. Deixe ele começar a ir no shopping. Deixe ele começar a comprar carne, comprar iogurte, comprar meia, comprar sapato. Nesse país ficava incomodado porque pobre comprava dentadura com o dinheiro que a gente dava do Bolsa Família. E eu queria ensinar isso. Eu queria ensinar as pessoas a compreenderem que o pobre no Brasil e no mundo seria a solução se a gente desse a ele o mínimo necessário. Foi por isso que eu não quis criar um ONG. Criei um instituto para poder viajar o mundo tentando mostrar o exemplo do que esse país fez em tão pouco tempo. Mas qual o que que Delcídio, porque ele disse aqui que algumas vezes o senhor chamou ele lá. Em que ele se encaixa aí? É que eu não sabia, doutor. É, porque assim, realmente, eu entendi, a polícia está de acordo com o estatuto aqui do Instituto Lula, mas assim, por que o senhor chamou ele lá? Ele falou assim, muitas vezes o presidente Lula, e de vez em quando eu ia com cortesia também. Deixa eu lhe falar, ele foi muitas vezes conversar comigo, ele era líder do governo. Como outros senadores foram conversar comigo. Cada vez que o Delcídio ia no hospital sírio-libanês fazer um check-up ou uma consulta, ele falava: presidente, estou aqui no Sírio, eu posso passar aí? Passa, meu filho. Mas o senhor não tratava dessas questões do Instituto? Discutia desde Flamengo, a Vasco da Gama, Corinthians, Palmeiras, porque quando duas pessoas se encontram, conversa-se tudo. Mas não era política institucional do Instituto, isso que eu estou perguntando. Não era política institucional do Instituto, é que eu talvez tenha cometido erro. Sabe que eu deveria ter alugado uma sede do lado. E quando eu discutia esse instituto, ficava numa cadeira, quando eu discutia outra coisa, pulava para outra cadeira. Eu achei desnecessário. Eu achei que a civilização não exigiria essa burocracia toda, porque isso é uma coisa de burocracia. Eu sou o mesmo ser humano, eu sou o presidente de honra do PT, eu sou ex-presidente da República, eu era presidente de honra.
do Instituto. Eu não decidi as coisas pelo Instituto. O Instituto tem uma diretoria. Eu apenas estava lá. Eu era a figurinha carimbada do Instituto. Era para ele fazer merchandising. Aqui o Lula, aqui o Lula. Vai conversar com o Bill Clinton? Fala com o Lula. Vai conversar com o Tony Blair? Fala com o Lula. Vai conversar com o Chirac? Fala com o Lula. Vai conversar com o Angela Merkel? Fala com o Lula. Sabe, eu tive o prazer, doutor Cláudio, de ser o ex-presidente da República, que em todas as viagens do mundo que eu fiz, depois de deixar a presidência, era recebido pelos presidentes. Esse era o status quo do Brasil. Hoje nós estamos numa situação em que o presidente não tem coragem na Bolívia. Então o país, que era um motivo de orgulho, virou um motivo da tristeza. Não. Pela pequenez que esse país tomou dimensão nos últimos anos. Não, eu não estou emitindo nenhum juízo de valor, mas assim, o que eu quero saber é assim, o senhor também chamava pessoas como líder do Delcídio para conversar sobre outros assuntos. Chamava dirigente sindical, chamava gente do LGBT, chamava negro, chamava índio, chamava todo mundo. Isso. Ali, eu vou dizer uma coisa, sabe qual é o apelido do Instituto? Sabe? Não, não sei, nunca fui. Porto Ipiranga. Lamentavelmente é assim. Mas não é por causa do Instituto, é por causa do personagem. Sabe? Então todo mundo fala: ah, tem problema em tal lugar? Porto Ipiranga. Tem problema em tal lugar? Porto Ipiranga. E sabe que eu tenho orgulho disso. Eu tenho muito orgulho de fazer 36 anos que eu deixei o movimento sindical e ainda sou amigo de todos os sindicalistas, de todas as correntes, da Força Sindical da CUT. Sou amigo de todos os partidos políticos. Uhum. Então, se isso é um pecado, se isso é um erro jurídico, se isso incomoda o Ministério Público, a Polícia Federal, sei lá quem, sabe, eu vou alugar uma salinha na porta e sento lá e atendo e vou deixar em paz, porque não é possível. Sabe, não é possível, sinceramente, doutor, eu sinceramente. Eu quero lhe agradecer a oportunidade de vir prestar esse depoimento. Eu estou com muita coisa na garganta para falar. Eu estou cansado de ver procurador dizer que não precisa de prova, que ele tem convicção. De juiz dizer: eu não preciso de prova, eu tenho fé, vou voltar com fé. Eu quero provas. Alguém tem que dizer, sabe, qual é o crime que eu cometi, aonde que eu cometi. Chamar o PT de organização criminosa, se dependesse de mim, cada deputado do PT, cada vereador do PT, cada militante, abriu um processo para quem dizer provar qual é a quadrilha. Ah, porque eu estou cansado, doutor. 71 anos de vida, eu cansei. Cansei de ver, sabe, as instituições que eu ajudei a criar desde a Constituinte para valorizá-las, desprestigiadas por comportamento pessoal. Gente que adora, gente que não pode abrir a geladeira, que vê uma luz e já começa a dar declaração. Gente que liga o barbeador, começa a falar achando que é o microfone do rádio. Eu cansei disso. Eu sempre valorizei o Ministério Público. Eu sempre valorizei a Polícia Federal. E sempre valorizei o Poder Judiciário. Os ministros podem lhe dizer. Eu indiquei quase todos. Nunca pedi para eles um favor pessoal. E não peço. Porque a instituição tem que ser forte, não para me ajudar, para garantir a democracia desse país. Lamentavelmente, tem pessoas que não pensam assim. Eu, quando vejo um jovem procurador ir para a televisão falar uma hora e meia e depois dizer: não me peçam provas, eu tenho convicção. Não dá, doutor. Não dá para aceitar isso como uma coisa séria nesse país que está jogando a cada vez mais a oportunidade de se transformar num país grande. Nós quase chegamos a ser a quinta economia mundial. Quase chegamos. Por mediocridade não chegamos. Então eu lamento profundamente. Eu gostaria que meu depoimento fosse tudo numa semana só, para mim poder desvendar os mistérios todos e acabar com essa hipocrisia. Fulano vai prestar depoimento, fulano vai delatar, fulano vai não ter das contas, fulano, e o Lula vai ser citado. Quem sabe está na hora de chamar o dono da Globo, da Record, da Bandeirantes, para prestar depoimento, para ver se eles me delatam. Porque o que eles dizem que vão me delatar, eu duvido que tenham coragem de me delatar, porque não tem nenhuma prova e nunca conversaram comigo sobre qualquer crime. Doutor, eu aprendi a andar de cabeça erguida. E sabe que custa muito. Para quem nasce na elite, não precisa nada. Mas para quem vem lá de baixo, sabe, não deixar ninguém colocar cangaia no seu pescoço, não é fácil.
Esse dia eu sei de uma história, de um depoimento, de um processo que eu abri contra uma jornalista. Até vou contar isso que ninguém sabe aqui. E eu acusei uma jornalista que falou, em qualquer país democrático do mundo, ela seria presa. Porque ela falou de um presidente da república. E ela foi prestar julgamento. E a advogada, acho que é nossa advogada, me chamou de doutor. Aí o juiz começou a rir. Ah, mas ele não é doutor? Ele não é doutor? Como é que você chama ele de doutor? Não, estou chamando ele de doutor porque ele tem vários diplomas de doutor honoris causa. O juiz deu uma gargalhada e pouco tempo depois inocentou a jornalista. Eu vou recorrer até a Suprema Corte. Aos 71 anos eu não sei quanto tempo de vida que eu tenho, mas eu tenho fé em Deus de ver essa jornalista ser julgada. Porque em nome da liberdade de imprensa, ninguém pode avacalhar a vida dos outros. Ninguém pode. E o que, é que eu estou vendo nesse processo? Tem gente que acha que eu sou contra a Lava Jato. Pelo contrário. Pelo contrário. Eu quero que a Lava Jato vá a fundo para ver se acaba com corrupção. O que eu sou contra é tentar criminalizar a pessoa pela imprensa e não pelos autos do processo. O que eu sou contra é execrar, é condenar. Eu conheço pessoas que, tivessem liberdade, seriam mortos na rua. Tal é. Sabe quantas horas eu tenho de notícias negativas contra mim no Jornal Nacional em 8 meses, 16 horas? Nenhum político no mundo aguentaria isso. E eu vou matá-lo de raiva, porque toda pesquisa vai aparecer na frente. Para ele saber que nem sempre eles podem brincar com as pessoas. Sabe, então o juiz, o promotor, o delegado, não tem que ficar fazendo, sabe, pirotecnia com as pessoas. A primeira pura, investigue e condene. Quando condenar, bote na cadeia. E acabou. Sabe, não é tirando fotografia de criança, mostrando casa, mostrando não sei das quantas, inventando mentiras, inventando ilações. Então, quero lhe dizer que o senhor está diante de um homem que está disposto a prestar tantos pontos de depoimento como necessário. E quero que todo mundo saiba, se tem um brasileiro que quer a verdade nesse país, sou eu. E não me venho com mentiras ou com ilações. Porque um cidadão que nasce no Nordeste e não morre de fome até os 5 anos de idade, não tem medo de cara feia. Eu quero defender a minha honra, que é o valor mais importante que eu tenho. Então eu quero lhe agradecer esse depoimento e a liberdade de poder dizer essas coisas que eu até agora não tinha falado, mas eu cansei, eu vou falar. Doutor Luiz Inácio, o momento é do senhor, tá? É a sua defesa, o senhor tem todo o direito de falar. Só mais uma questão para a gente encerrar, acho que ninguém tem mais questionamentos. O doutor, o presidente do Instituto Lula, na época, em 2015, era o doutor Paulo Camoto. Paulo Camoto. Ele não participava de nenhuma reunião assim com o senhor, às vezes, ou participava, ou era bem informal, como o senhor disse. Eu sou um pouco relaxado, sabe? Porque Delcídio disse aqui que as reuniões eram somente ele e o senhor, que as coisas eram só. Não ficava ninguém na sala. É isso? O senhor confirma isso? Eu tenho pelo Delcídio, eu não vou levar muito a sério o que ele disse. Tá? Mas deixa eu falar, eu aqui, quando eu era presidente da República, eu brigava com a minha assessoria, que achava que eu tinha que ter uma liturgia. A liturgia é importante, presidente. Você não pode andar no corredor abraçando as pessoas. A sua porta não pode ficar aberta. Sabe? Então, no Instituto, sabe? Tem hora que a conversa é pessoal, tem hora que entra 10 pessoas, 5 pessoas, 6 pessoas, 4 pessoas. Mas de total transparência, não, é isso que eu quero falar. Quando uma conversa sigilosa, eu faço uma conversa sigilosa. Sabe? Uhum. Ok. Tá bom. Agradeço a presença do senhor para esclarecer os fatos, tá? Ninguém tem mais questionamentos, então está encerrado a audiência. Na fase 4.